professora Lilman Ing, da Universidade Federal do Ceará, e uma das coordenadoras do projeto de extensão Camerata de Cordas da UFC. A Camerata foi fundada em março de 2016 como grupo artístico musical de apoio aos grupos de cordas friccionadas da universidade. Temos o prazer de desenvolver um repertório bastante eclético que vai desde a música erudita até música popular e regional. Para este concerto, trouxemos um convidado muito especial, o professor e maestro Leandro Serafim, que irá conduzir os nossos jovens. Bom concerto! A Camerata de Cordas da UFC tem o prazer de apresentar o concerto em Sol Maior, primeiro movimento, conhecido como Alla Rustica, de Antonio Vivaldi. Vivaldi foi um compositor italiano barroco que viveu de 1678 a 1741. Deixou escrito uma vasta gama de obras para cordas friccionadas, sendo uma das mais conhecidas as suas quatro estações. E atendendo a inúmeros pedidos dos fãs, a Camerata desenvolve um repertório de músicas de videogames e temas de anime. Iremos apresentar duas dessas músicas agora a seguir, do famoso jogo Super Mario Bros. De Koji Kondo e também o tema do anime A Viagem de Chihiro, com arranjo do nosso compositor residente Inácio Saldanha. Thank you.
A Camerata de Cordas da UFC é um grupo de formação dos alunos em cordas friccionadas e, para tanto, estudamos o repertório da música erudita ocidental, através da qual aprendemos e desenvolvemos a técnica instrumental. E uma vez desenvolvida essa técnica, podemos tocar qualquer tipo de repertório, desde músicas de videogame e animes até a complexa e intrincada musicalidade da música popular brasileira, que exige um desenvolvimento técnico bastante avançado. E para colaborar conosco, contamos com a ajuda do compositor Inácio Saldanha, que fez dois arranjos magistrais de Mucuripe, de Belchior e Fagner, e Asa Branca, de Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira. Espero que vocês gostem! Thank you.
encerrar esse concerto, nada melhor do que a música internacional de Carlos Gardel, Por Una Cabeça, e Astor Piazzolla, Libertango, com arranjo de Paulo Lenilson. Temos o prazer de recebê-los todos nas páginas do Facebook e Instagram da Camerata de Cordas da UFC. Até lá! Thank you.
Música